no Vale do Aço, 10 barras de crack, mais de 50 mil reais em dinheiro e outros materiais foram apreendidos na BR-381. Olha lá, olha lá. Um homem de 33 anos foi preso. Tem arma de fogo também no meio. O Marcos Lessa tem detalhes dessa ocorrência. Ê, Marcos, foi na rodovia, né? É droga demais, viu, Nico? Olha só, a Polícia Militar foi informada de que um indivíduo do município de Governador Valadares estaria vindo para a região do Vale do Aço para adquirir uma grande quantidade de drogas aqui no município de Ipatinga. Esse cidadão tem 33 anos e, segundo a PM, ele tem um forte envolvimento aí com o tráfico de drogas aqui no Vale do Aço. A polícia, então, faz um cerco, aborda, né, esse homem na altura do bairro Veneza e com ele foi encontradas aí 10 pedras de crack, dois papelotes de cocaína, além de uma pistola calibre 40, várias munições, além de pouco mais de 50 mil reais. Dinheiro possivelmente adquirido com o tráfico de drogas, Nico. A Polícia Militar, então, conduziu esse homem para a delegacia. Todo esse material foi apreendido e o veículo desse cidadão foi levado para o pátio credenciado do Detran, aqui na região do Vale do Aço. Eu volto com você. É, a gente viu lá, Marcos, como você disse, né? É muita droga, né? É uma vasta quantidade, são 10 barras lá, ó. E o tantão de dinheiro lá. A pessoa vê aquilo ali e fica iludido, né? Ah, eu gosto, quero ganhar dinheiro, quero ficar rico, com facilidade, né? Misericórdia. Obrigado, Marcos. Depois o Marcos volta aqui. É, termina desse jeito, fica empolgado, quero ganhar dinheiro, quero fazer não sei o quê, não sei o quê. Termina dessa forma aí, ó. Vai responder pelo crime, né? É.